fumar hoje, tá, Benz? Tô com sintomas de H9N4, batalha naval, parece esses bagulho, né? Sei lá. Tive febre, voz quase sumiu, nariz não tá da hora, tô tendo umas tosse. Não fui fazer teste ainda para saber o que que é. Mas tô me cuidando em casa, tô me isolando e, na dúvida, não fumarei, tá bom? Então, fala, galera do canal do Macário! Tudo bem com vocês? Eu me chamo Eduardo Macário, seja muito, mas muito bem-vindo ao meu canal. Não te conheço, então muito prazer. Eu sou o Du. Aqui a gente fala bastante a respeito da cultura do arguilho. Eu tô com um roche preparado aqui, que por motivos óbvios eu não vou fumar hoje. Mas na dúvida a gente cumpre ali, né? Pô, fiz o roche, só não botei carvão pra acender. E hoje nós vamos falar a respeito do Du Responde, o primeiro do ano. Eu vou começar a fazer os Du Responde pelo Instagram no futuro, tá? Num futuro. A princípio, eu vou ler os comentários do Du Responde e responder na quarta-feira que vem. Essa aqui é do último Du Responde do ano passado, como acabou de virar o ano e tudo mais. É o primeiro Du Responde que eu tô fazendo desde aquele outro. Então, você sabe como que funciona, que você já é de casa. Bora lá. Primeira pergunta do Léo Camilo, hashtag Du Responde. Salve, Du! Salve, Léo! El Bigodon dos Bigodons. Tamo junto, irmão. Qual a sua opinião sobre essências de narguile com CBD infused, canabidiol? É proibida a venda aqui no Brasil, mas nos Estados Unidos é permitido. Você acha que se fosse permitido a venda aqui no Brasil, ia dar um boom no mercado? Cara, assim, eu já até tive desentendimentos a respeito disso em grupo de Facebook e tudo mais. Porque, cara, pessoal, vi gente falando, ah, vai contra a cultura do arguile você colocar um negócio de canabidiol na essência. Só que se você for olhar historicamente falando, aqui eu tô falando de história, tá? Existem relatos dos primeiros bongs, que são utensílios utilizados para fins canábicos, desde antes de Cristo. Tem um local que você vai ver que tá falando de 2500 antes de Cristo, tem coisa que fala de 4000 anos atrás, Império Chinês e tudo mais. E o arguile, por contraparte, tem aí os primeiros relatos aproximadamente 400 anos atrás. Então, se a gente for falar de aspecto cultural, a cannabis tem uma cultura muito mais longa e muito mais antiga do que o arguile. Esse é um primeiro ponto. Então, assim, chegar aqui e usar argumento de cultura, não acho que colaria muito, apesar de que talvez uma galera lá no Oriente Médio venha discordar de mim. Tudo bem. Agora, né, o que que eu acho? Eu já falei sobre isso. Eu acredito que você misturar as duas coisas no narguile, porque tem gente que vai fumar só narguile e passa mal, entende? Dá queda na pressão, dá uma tonturinha. Tem gente que passa mal fumando narguile por si só. E eu acho que qualquer coisa adicional que você coloque vai deixar isso um pouco mais forte e pode trazer um mal-estar ainda maior para essa pessoa. Agora, dito tudo isso, eu entendo que a pessoa que venha procurar esse produto, lá na gringa, não vou falar de aqui, porque aqui, como você falou, é proibido, mas pensando nos Estados Unidos. Cara, lá você pode ir nos dispensaries da vida e comprar em qualquer esquina se você tiver num estado que é legalizado. E vai ter lá no meio das pessoas o cara que fuma narguile e gosta de cannabis. Assim como tem o cara que gosta de narguile e gosta de videogame, como tem o cara que gosta de narguile e gosta de carro. Assim como o cara que gosta de narguilé é corintiano. Dentro do ramo de arguilé tem uma galera que gosta de um monte de coisa. Tem o cara que gosta de cerveja e o que não gosta. Entende onde eu quero chegar? Então eu acho que sim, teria público para isso, tanto lá fora quanto até mesmo aqui dentro do Brasil, porque tem uma galera que, mano, fuma o que tiver, fuma até cigarro, tá ligado? Então, tipo, mano, eu acho que qualquer coisa relacionada a essa parte canábica no Brasil sendo legalizado vai ser potencialmente lucrativo, porque eu acho que tem demanda muito grande no país sobre isso. E eu acho que seria essa questão da legalização interessante pelo fato de arrecadar imposto em cima de qualquer questão canábica. Você ter um produto que você sabe exatamente os componentes que estão ali, foram extraídos e colocados da forma correta, numa quantidade segura, seguindo todos os protocolos que. Entende a questão? E além de tudo isso, quando alguém comprar, parte disso está sendo arrecadado para imposto, que vai voltar em educação, em saúde, em segurança. Então, no mundo ideal, eu acho que isso seria interessante sim, mesmo que você não ache interessante, mesmo que você não faça uso e tudo mais. Eu, pessoalmente, não sou a favor de misturar uma coisa na outra. Mas eu sei que tem uma galera que em casa vai pegar e vai misturar.
Só que nem sabe direito o que está misturando, como está misturando. Então, de repente, você comprar um produto que todo um órgão responsável falou, porra, desse jeito pode, e aí você pega lá ele pronto, consome, acho que você chega na finalidade que você desejaria. Então, eu acho que seria uma alternativa assim, não acho que seria um boom no mercado, mas eu acho que, cara, qualquer coisa que potencialize vendas, que você consiga trazer mais pessoas para o mercado, ajuda o mercado a desenvolver e a crescer. E, cara, é isso. Próxima pergunta, underline Itália, hashtag do Responde. Salve, correligionário da Mongólia, e aí, meu parceiro da Itália. Narguilé de madeira ou de metal tem algo diferente na sessão? Sempre considerando a mesma essência e carvões, tipo perda de calor ou algo que um é melhor que o outro? Obrigado. Quando a gente está falando de madeira, por exemplo, esse aqui é um Regal, a parte externa dele é uma central em madeira, mas por dentro você tem um duto de inox que pega daqui de baixo até praticamente quase lá em cima. Não no Regal exatamente, acho que o Regal para nada o stay, mas ele por dentro acaba sendo alumínio. Eu nunca desmontei um Regal para ti passar isso com certeza. Mas a parte interna dele é metálica, independente da liga de metal que a gente está falando. E aí existe, por exemplo, o Triton Zip, que ele é todo de alumínio por dentro e por fora. Agora, além dessa diferença de argile de metal e madeira e argile todo em metal, existem os argiles que são 100% em madeira, incluindo a parte interna dele. Então, da onde passa todo o melaço de essência, ele passa por uma madeira ali também. Esses argiles que são de madeira por dentro, eles costumam pegar mais sabor do que você está fumando. Então, por exemplo, se tem um argile só de madeira, todo madeira, esse argile, em geral, ele vai ser usado para fumar um sabor só, do tipo duas maçãs, menta, outro sabor ao seu critério. E ele é um pouco mais difícil até de ser higienizado pela questão da madeira e seus poros e tudo mais. Então ele requer até alguns cuidados um pouco diferentes. Eu não tenho nenhum argile todo de madeira que interesse em madeira para fazer uso, porque eu sei que ele tem que ter alguns cuidados bem chatinhos até. Eu prefiro pegar um argile todo em cobre por dentro para poder fumar um sabor só. Mas questão de fluxo, volume de fumaça, isso não chega a mudar, não. O que muda mais mesmo é o quanto de sabor ele pode absorver pela parte interna dele. A parte externa é mais uma questão estética do que uma questão de funcionalidade. E é isso. Fechou? Próxima pergunta do Gabriel Steuernedel. Não sei se eu falei certo, mas salve pra você, Gabs. O difusor possui alguma influência no fluxo? No geral, seja gambiarra ou não, quais são as formas de deixar o fluxo do argile mais leve? Abração, Joinville, Santa Catarina. Tamo junto, meu parceiro. Tamo junto, Joinville. Seguinte, o difusor seria algo que fica na ponta da stem e ele pode ser incorporado na dowel stem quando você faz furos com uma broca atravessando essa lateral do caninho, ou quando você adiciona um apetrechinho que ele vai encaixar ali embaixo e vai ter furinhos na lateral. Então, tá aí, aproveitar que eu já tô fudido, pegar o... Vamos dar um zoom aqui na parte de baixo da dowel stem, e esse aqui é o caninho que fica dentro da água, né? Tudo isso aqui branco tá dentro da água da dowel stem, assim, ó. Só que é essa parte ali de baixo bem aumentada. Quando você puxa, o ar vai sair daqui de baixo. Vai ser uma bolha muito maior daqui do que se você tiver furos distribuídos pela lateral. Aí ele vai quebrar essa bolotona de ar que tem aqui com a fumaça em bolinhas menores. Então você precisa de menos força para você movimentar a água para a fumaça sair dali de baixo e subir para a mangueira. Então o difusor ajuda sim de uma certa forma a deixar o fluxo mais leve. Além disso, deixar a puxada um pouco mais silenciosa. Como o borbulhar vai ser com bolhas menores e mais quantidades de bolhas, ao invés de fazer um blá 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 blá, ele vai fazer tipo um... uma puxadinha mais cremosinha, sabe? Então fica também mais silencioso. E basicamente é isso que o difusor faz. Como também ampliar o fluxo do argile, né, durante a sessão. A furação, quantos furos você faz, mas aí também tem um limite. Então se você pegar todos os furos que você faz no alumínio e fizer um do ladinho do outro, ou seja, somar a área total, tem que dar igual ao pino central do roche que você está utilizando. Se o pininho que você está fumando é um negocinho dessa lapinha assim, ó, e toda a furação que você faz no alumínio é maior, o gargalo do fluxo vai ser dentro do roche e não no alumínio. Se o que você faz é menor, aí o gargalo do fluxo está no alumínio e não no roche. Entende mais ou menos? E aí também, utilizando mangueiras que tem a piteira um pouco maior, um diâmetro um pouco maior, para você poder ter uma puxada um pouco mais constante também, conseguir puxar um maior volume durante a sucção. Basicamente isso é o que resolve. A força que você precisa para movimentar a água, com mais ou menos água ou utilizando difusor, furos no alumínio
diâmetro interno do roche e questão da mangueira. Também não adianta você ter uma mangueira bizarramente larga, porque você tem a parte interna do encaixe da mangueira no coração do arguile, que costuma ser um pouquinho mais restrito. E esse, em geral, costuma ser um dos maiores gargalos de fluxo ao longo da sessão. Última pergunta do Leonardo Farias, hashtag do Responde. Salve, Du! Salve, Léo! Eu tenho um narga pequeno e quando fumo essência gelada fica muito forte. O que posso fazer para melhorar isso? Cara, é isso mesmo. Eu fiz um vídeo aqui falando sobre arguiles grandes e pequenos, a diferença que tem de cada um deles durante a sessão. E o que eu percebi é, no arguile pequeno em relação ao arguile grande, usando o mesmo roche, mesma mangueira, mesmo fumo, mesmo alumínio, mesmo carvão, mesmo controle de calor, tudo igual, só muda o tamanho do arguile e o vaso que a gente usa. Como você tem menos água no vaso, a fumaça vai chegar mais quente até você. Além disso, o caminho que a fumaça percorre é menor também. Então essa é uma primeira questão. Segundo, a fumaça vem mais quente e a menta reage muito ao calor. Então se você está fumando uma menta, num arguile pequeno ela vai vir mais gelada que num arguile grande. Padrão, não tem como fugir disso. E terceiro, você sente a essência queimar num arguile pequeno mais rápido do que você sente ela queimar num arguile grande. Então o arguile grande, para quem tem menos cuidado ou mais dificuldade na hora de preparar uma sessão, acaba sendo mais interessante porque ele tira um pouquinho e contorna um pouquinho o erro de uma sessão que você extrapola um pouco no calor ou faz o pack um pouquinho errado. No arguile grande isso engana um pouco melhor, fora a questão estética. O arguile pequeno, você tem um trajeto muito menor para a fumaça descer até a água, ou seja, ela esfria muito menos, resfria muito menos água, então você sente tudo acontecer mais cedo no arguile pequeno. Contrapartida, ele te dá um volume de fumaça também um pouquinho maior. E é basicamente isso, então no arguile pequeno é isso que vai acontecer. O que você pode fazer? Colocar o pack um pouco mais baixo, fumar com um pouco menos de carvão ou misturar a essência de menta com alguma coisa para diluir um pouco esse mentol, esse refrescante. Uma dessas três opções. Fechou? Se você quiser participar do Responde, você sabe, por enquanto a gente vai continuar fazendo assim, mas em breve vai ter mudança, então me segue lá no Instagram para você não perder essas questões também. Mas, vem nos comentários desse vídeo, hashtag do Responde, deixa uma perguntinha pra gente, eu vou ler e responder as mais curtidas na semana que vem. Se quiser comprar qualquer coisa pro seu setup, zagabriaruca.com.br, usa o cupom do Macario que vai te ajudar a ganhar um desconto top, um site já é barato, e tamo aqui pra isso. Tudo mais, um beijo para todos vocês. Se você não é inscrito e quiser se inscrever, você pode clicar aqui. Se você quiser ver outros vídeos do nosso canal, tem mais conteúdos aqui também. E a gente se vê na sexta-feira, que eu também não sei o que eu vou fazer, porque provavelmente ainda vou estar doente. Mas um demais, tamo junto. Tchau, é nóis, rapaz. Bora!